Du Queiroz. Deixa com o Fagner. De novo com o Du. Repare o Juliano passando ali. O Du prefere o lançamento lá para o meio. Dário, desvio do Paulinho. Bola tocada para o Juliano. Mais atrás. Ele tenta na frente. Fábio Santos. Volta no William lá pela esquerda. Dois na marcação. Traz por dentro. Cabe o tiro. Vem a batida. Espalma o goleiro Júnior Oliveira. Du Queiroz. Saiu mal, foi desarmado, a bola sobrou para o João Carlos, rolou para o Léo, vem a batida, assustando o Cássio. Passe mais longo agora para o Juliano, ele se enroscou ali com a marcação, Paulinho tenta ajudar, Juliano retoma, Du Queiroz, passa o Renato Augusto, recebe, faz o passe no Paulinho, dentro da grande área, vem a batida para a defesa do Júnior Oliveira. João Vitor, Fagner. Tentativa da bola longa, acabou dando certo, né? Juliano, grande bola pro Roger Guedes, escapou, foi para dentro da área, vem o goleiro, cavadinha! Gol! Os zagueiros da equipe do São Bernardo são muito lentos, muito pesados para recuperação. Quando eles saem pro bote e erram o bote, eles criam. É bonito ali do Du Queiroz pro Renato Augusto, que sai com liberdade, sai com espaço. Roger Guedes está aqui na frente, bola para ele, dominou, vem o goleiro, está batida! Gol! Com espaço, com a defesa do São Bernardo voltando. Vitinho para a entrada do 20, Ravanelli. E olha a roubada de bola do Corinthians, a enfiada do William aqui pelo lado esquerdo. Chegou Fábio Santos, o cruzamento, a bola desviada. Roger Guedes, pênalti! Está autorizada a cobrança. Lá vem o William. Pé direito na bola. Partiu. A batida e o gol. É, o William faz o terceiro gol do Corinthians. Salustiano bota lá para o lado esquerdo. Este é o Silvinho. Rolou para a tentativa do toque ali do Lígera. Desvio. Cássio tira com a perna. Olha a sobra. Cristóvão insiste ali no ataque à equipe do São Bernardo. E aí na saída, né, quando o João Vitor fez o corte ali.